Hoje vamos falar de Super Musical. Oi, eu sou o Diego Mariô, o autor do fanzine A Saga dos Deuses. O Super Musical, que surgiu juntamente com outros projetos para comemorar os 25 anos Saint Seiya, é a adaptação do primeiro especial de Cavaleiros, produzido em 1987. Saint Seiya Jashin Eris. Saint Seiya Eris, a deusa do mal, conhecido no Brasil como O Santo Guerreiro. A adaptação da animação em forma de musical teve diversas alterações na história original, mas não perdeu o brilho e complementou de forma bastante coerente a história. Por exemplo, no início do musical temos a antiga batalha entre Atena e seus cavaleiros contra Ares. Na ocasião, os cavaleiros que protegem Atena são Maia de Sagita, Orfeu de Lira, Ian de Escudo, Craisto de Cruzeiro do Sul e Jaga de Orion. Ares é derrotada e aprisionada por Atena dentro da Maçã de Ouro. Eiri, a garota desta era destinada a trazer Ares à Terra, não tem nenhuma relação com Yoga e não é professora do orfanato, muito diferente do anime. A jovem trabalha com Tatsumi, fazendo limpeza na mansão de Saori. Atena enfrenta Ares, que retornou ao fazer Eiri tocar a maçã de ouro. Os antigos cavaleiros de Atena juraram fidelidade a Ares e renascem como cavaleiros fantasmas, Ghost Saints. A armadura deles não segue fielmente ao anime, mas suas principais características foram mantidas, como a lira de Orfeu e o escudo de Ian. Os golpes especiais também foram mantidos. Jaga de Orion, após ser derrotado por Seiya, trajando a armadura de Sagitário, se redime e salva Atena, segurando Ares para que Seiya dispare a flecha da justiça e encerre de uma vez por todas as ambições da maligna deusa da discórdia. O musical é muito interessante e sem dúvida agradou aos fãs de Cavaleiros. Os atores escolhidos para cada personagem incorporam à risca as personalidades, principalmente Seiya e Ikki. Eris, mesmo interpretada por um homem, foi um dos grandes destaques e lembrou bastante a vilã maligna do anime. Esse foi o vídeo de hoje, e se você chegou até o final, comenta #falsadeusa. Até a próxima, obrigado! Ah, lembrando, a Saga dos Deuses tá na minha loja virtual, o link tá na descrição.